uma caminhadazinha aqui perto da minha casa. Aqui, ó, estão construindo um condomínio aqui. Vou mostrar pra vocês uma foto que eu tirei aqui há cerca de um ano e meio atrás. E vou fazer uma foto aqui no mesmo lugar, mostrando como é que tá agora. Assim, a gente não pode ir contra o progresso, né? Mas uma pena, porque era uma área verde, bem bonita aqui no bairro, né? Mas fazer o que, né? Esse pessoal comprou essa área aí e agora eles estão fazendo um condomínio. Dizem que é para minha casa, minha vida, mas eu duvido, né? Eu duvido porque os valores ali estão bem altos. Mas enfim. Bom, vamos seguir a caminhada, né? Ainda falta um trechinho. Daqui até minha casa não dá mais do que 10, 15 minutinhos. Caminhada rápida, vim do Parque Cremeri pra cá, né? Dá em torno de uns 5, 6 quilômetros. Não mais do que isso, não. Então vamos lá. Eu vou encerrar o vídeo de hoje com essas imagens tristes aqui, ó, né, desse rio que ficou todo poluído. Eu moro um pouquinho mais aqui em cima, mas acontece que pra cá já é mais urbanizado e esse não é o intuito do canal. O intuito do canal é bater um papo com vocês sobre consciência ambiental, né? Vocês viram, inclusive esse prédio aqui, ó. Eu acho que eles não têm nem licença da prefeitura, porque eles desmataram bastante, construíram aqui ainda na encosta da montanha e na beira do rio. Mas enfim, vocês viram lá a construção do condomínio, foi autorizado pela prefeitura, né? A gente não sabe exatamente o que eles fizeram para conseguir isso, a gente não pode falar. Mas aqui no rio, isso daqui, ó, é consciência da população que mora aqui em cima. Depois a gente fica cobrando a prefeitura quando o rio enche e tal. Mas e a sua parte? Você tá fazendo? Cara, é isso que eu quero despertar em vocês. Isso daqui, ó, não é culpa de prefeitura. Isso daqui não é culpa da empresa que recolhe lixo. Não. Isso aqui é culpa da pessoa que desce aqui e joga alguma coisa no rio, ou joga ali em cima, porque tem casas construídas lá na beira do rio, né? É triste, triste de ver. E aí eu deixo a pergunta pra vocês: que planeta a gente tá deixando pros nossos filhos, né? Fica aí a pergunta. Falei, eu vim lá do Parque Cremeri até aqui, deu uns 5, 6 quilômetros de caminhada. Infelizmente terminamos com imagens não muito legais,
E mesmo sujo, o lugar ainda consegue ser bonito, né? Olha só essa queda d'água. Mas enfim, deixa aí nos comentários se a mesma coisa está acontecendo aí na cidade de vocês. O que vocês têm feito para que isso melhore, né? E olha só, eu tô falando e olha lá atrás, ó. Tem um senhorzinho ali que tava com uma saca de lixo, ele ia jogar no rio. Quando ele viu que eu tava filmando, ele foi lá em cima na lixeira. Mas enfim, né? Isso acontece. Por um lado foi bom estar filmando, né? Bom, até o próximo vídeo. Infelizmente dessa vez com imagens não muito legais, né? Mas faz parte.